A Pequena Polegar, dos contos de Andersen, tradução de Monteiro Lobato, voz Iba Mendes. Era uma vez uma mulher que desejava muito ter uma criança e para isto resolveu consultar uma feiticeira. Quero ter uma criança, pode você ensinar-me um meio de conseguir isso? Perguntou ela. Oh, é muito fácil, respondeu a feiticeira. Aqui está um grão de milho, diferente do milho que as galinhas comem. Ponha-o num vaso e verá o que acontece. Muito obrigada, disse a mulher, dando 12 vinténs em pagamento da receita. Depois voltou para casa, plantou o grão de milho e imediatamente viu nascer um botão de flor, grande e muito bonito. Que lindo botão! Exclamou a mulher, beijando-o. Nem bem seus lábios o tocaram, e já o botão se abriu ruidosamente, mostrando que era uma tulipa. Sentadinha no fundo estava uma menina, muito pequeninha, mas muito bonita. Tinha o tamanho de um dedo polegar, por isso foi chamada a Pequena Polegar. Seu braço era uma casca de noz, botões de violeta lhe serviam de travesseiro e como coxa tinha uma pétala de rosa. Passava a noite na casca de noz, mas durante o dia brincava na mesa, onde a mulher havia colocado um prato d'água cheio de flores na beirada. Uma pétala de tulipa servia de barco à Pequena Polegar, que com a ajuda de 2 reminhos de palitos, remava de um lado para outro do prato. Era uma galanteza vê-la remar e cantar no seu barquinho de pétala. Uma noite, uma sapa nojenta entrou pela janela, que ficara aberta, e pulou para cima da mesa onde a Pequena Polegar dormia em sua casquinha de noz. Que bela esposa para meu filho, disse a sapa, e agarrando o berço com a menina dentro, levou-o para o jardim. Esta sapa vivia nas margens úmidas de um regato que cortava o jardim, em companhia do filho, que em tudo se parecia com a mãe. Croque, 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 foi o mais que ele pôde dizer ao dar com a elegante pequenina criatura em seu berço. Não fale tão alto, que poderá acordar e fugir, disse a sapa velha. É leve que nem uma pena. Vamos pô-la numa folha de lírio no meio do riacho. Ficará assim como uma ilha, sem poder fugir, e enquanto isso prepararemos os quartos no brejo para você morar com ela após o casamento. Havia ali grande quantidade de lírios d'água, de folhas muito largas, e a sapa, escolhendo uma que ficasse bem a jeito, colocou sobre ela a Pequena Polegar no seu bercinho. Aquele pedacinho de gente, ao acordar pela manhã, vendo que a folha era cercada de água por todos os lados, rompeu em choro, não sabia nadar. A velha sapa, àquelas horas, estava no brejo, arrumando e enfeitando o quarto para que sua futura nora o achasse bem bonito. Feito isto, nadou com o filho para a folha de lírio, a fim de levar a noiva para o quarto nupcial. Este é o meu filho, com quem você vai casar, disse ela, curvando-se diante da menina. Arrumei para os dois uma casa muito bonitinha no brejo. Croque, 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 foi tudo o que o sapinho noivo pôde dizer. Pegaram então no berço da Polegar e carregaram no rio abaixo, enquanto a coitada, sentadinha dentro, chorava, pois não queria viver com aquela sapa nojenta e muito menos casar com o seu filho. Ouvindo o choro da Polegar e o que a sapa dizia, os peixinhos puseram as cabecinhas fora d'água para espiar o que era. Quando viram tanta beleza naquela criaturinha, decidiram não deixá-la morar no brejo entre a saparia, e reunindo-se debaixo da folha, cortaram com os dentes o cabinho, de modo que a folha, levada pela correnteza, carregasse a Pequena Polegar para longe da sapa. A Pequena Polegar passou por muitas cidades. Quando os passarinhos a viam, cantavam, dizendo: que criaturinha adorável! Mas a folha não parava,
continuou a descer o regato até levá-la muito longe da sua casa. Uma linda borboleta, que esvoaçava em volta dela continuamente, afinal pousou na folha. A pequena Polegar gostou da borboletinha, e como já estivesse sossegada e fora do alcance dos sapos, começou a admirar a beleza da paisagem. O sol, refletindo seus raios na água, parecia torná-la de ouro derretido. A menina desatou a faixa que trazia na cintura, amarrou uma das pontas no corpo da borboleta e a outra na folha. Assim o seu barquinho podia navegar mais rapidamente, com as asas da borboleta servindo de velas. E lá foi continuando a sua viagem, até que um besouro enorme apareceu, que a agarrou e levou para o alto de uma árvore. A folha continuou a descer o rio com a borboleta, que por estar amarrada não podia libertar-se. Polegar ficou muito aflita de ver-se nas garras do besouro e lamentou a sina da pobre borboleta, presa à folha e condenada a morrer de fome por não poder fugir. O besouro, porém, não deu importância a isto, colocou-a num ramo verde, deu-lhe mel colhido das flores e disse-lhe que ela era muito bonita, apesar de ser tão diferente dos besouros. Pouco tempo depois, toda a besourada que morava na árvore veio visitá-la. As besouras, depois de olharem bem para Polegar, torceram o nariz com desprezo, dizendo: "Só possui 2 pernas a coitada? Não usa antenas como nós", observou outra. "Tem a cintura tão fina e se parece tanto com os seres humanos. Como é feia!", exclamaram por fim todas juntas, apesar da beleza da pequena Polegar. O besouro, que a havia trazido somente porque a achara bonita, depois de ouvir os comentários do seu povo, acabou achando-a feia e deu-lhe licença para ir-se embora para onde bem entendesse. Voou com ela para o campo, onde a colocou sob uma margarida. Ali a pobrezinha ficou a chorar, pensando como devia ser feia para quem nem os besouros desejassem sua companhia. E, no entanto, era a criaturinha mais adorável que se podia imaginar, tão delicada e gentil como a mais linda pétala de rosa. A pobre Polegar passou todo o verão sozinha na floresta, teceu com os capinzinhos um colchão para dormir, pondo-o debaixo de uma folha larga, a fim de não apanhar chuva. Ajuntava o mel das flores para alimentar-se e bebia o orvalho que aparecia nos matinhos todas as manhãs. Assim se passaram o verão e o outono. Por fim chegou o inverno, o terrível inverno de frio cortante. Todos os passarinhos que passam a estação calmosa a cantar voaram para as outras terras. As árvores secaram, a folha sobre a qual Polegar morava secou também. Ela sentia tanto frio, com os únicos trapinhos que ainda lhe restavam, que se não arranjasse uma casinha teria de morrer gelada. A neve começou a cair, e cada floco que lhe batia no corpinho era como uma punhalada. Tentou enrolar-se nas folhas secas, mas estas logo se quebraram, e a pobrezinha continuou a tremer de frio. Perto da floresta existia um milharal seco. A pequena Polegar, para atravessá-lo, sofreu horrivelmente, pois pequenina como era, cada pé de milho correspondia a uma árvore colossal. Chegou finalmente à casa de um rato do campo, que morava numa toca, e bateu, toque, toque, toque. A casa do rato era boa, com um quarto cheio de milho, cozinha e sala de jantar. A triste menina pediu um pouco de comida, pois estava sem alimentar-se havia 2 dias. "Pobre criatura", disse o rato do campo, compadecido, "entre e venha jantar comigo. Poderá passar o inverno todo aqui, mas terá que fazer a limpeza do meu quarto e contar-me histórias, pois gosto muito de histórias." Polegar, mais que depressa, aceitou o convite e lá ficou em companhia do rato. "Logo vamos receber visitas", disse ele. "Tenho um vizinho que toda semana vem ver-me e está em melhores condições do que eu.
pois usa capote de pele e sua casa é bem maior que a minha. É um bom partido e você faria um casamentão se casasse com ele. Só que é cego, coitado. Mas Polegar não deu importância ao vizinho do rato, que não passava de uma toupeira. Ela viu isso logo que ele apareceu para fazer a visita, todo embuçado em seu capote de pele. O rato do campo tinha-o em conta de muito rico e sábio, com uma toca 20 vezes maior que a sua. Apenas não podia ver o sol nem as flores, por isso mesmo falava com desprezo do sol e das flores. Polegar foi obrigado a cantar para divertir a toupeira. Isso deu como resultado que a toupeira começou a gostar da menina, sem nada dizer entretanto, pois que era muito esperta. Algum tempo depois, a toupeira construiu um túnel que ia da sua toca à casa do rato do campo, pelo qual tanto Polegar como o rato podiam passar livremente. A toupeira avisou-os de que não se assustassem com um pássaro morto que estava no meio do caminho. Era um passarinho de verdade, com bicos e penas, que fora enterrado no ponto onde a toupeira fizera o túnel. A toupeira arranjou uma lanterna de vagalume e foi na frente para iluminar a passagem. Quando chegaram ao lugar onde estava o pássaro, a toupeira fez um buraco no teto do túnel para que a luz pudesse penetrar. No chão via-se uma andorinha morta, encolhidinha, com toda a certeza morrera de frio. A pequena Polegar ficou muito triste, pois gostava muito dos passarinhos que durante todo o verão viviam cantando para alegrá-la. A toupeira, porém, empurrou o pássaro para um lado, observando: "Não cantarás mais, que destino miserável é nascer passarinho. Graças a Deus meus filhos não terão essa sorte. Também, um animalzinho que só sabe piar tem mesmo que morrer de fome no inverno." "Muito bem", exclamou o rato do campo, "que ganha um pássaro com tanta cantoria quando o inverno chegar? Só tem que esperar a morte pelo frio. Mesmo assim, acho isto muito nobre." A Polegar nada disse, mas quando os dois viraram as costas, curvou-se para a andorinha e, afagando-lhe a cabeça, beijou-lhe os olhos cerrados. "Talvez fosse ela que me alegrou durante o verão", pensou a menina. "Como eu gostava de ouvi-la chilrear." De volta, a toupeira acompanhou o rato e a menina até a casa, mas Polegar não pôde dormir aquela noite. Levantou-se e, tecendo um tapetinho de capim, foi com ele cobrir o pássaro morto. Também levou algumas pétalas de flores secas para forrar a terra fria. "Adeus, bela andorinha", disse ela. "Adeus. Fico-lhe muito grata pelo seu canto durante o verão, quando as árvores eram verdes e o sol brilhante e quente." E dizendo estas palavras, encostou a cabeça no peito da andorinha. E imediatamente levantou-se assustada, pois o coração do pássaro batia. Não estava morto, mas sim regelado pelo frio. Agora que ela o aquecera, começava a reviver. No outono, as andorinhas voam para os países quentes, mas se alguma se atrasa, fica logo regelada e cai como morta, sendo coberta pela neve. A pequena Polegar tremeu de medo, pois a andorinha era muito maior do que ela, que não tinha mais que alguns centímetros de altura. Mas mesmo assim encorajou-se e agasalhou-a melhor, pondo-lhe sobre a cabeça uma folhinha seca. Na noite seguinte foi vê-la novamente e encontrou-a com vida, mas muito fraca. Apenas abriu os olhos para ver Polegar que ali estava com um vagalume aceso na mão. "Muito obrigada, minha bela menina", falou o pássaro. "Agora me sinto bem aquecida e logo poderei voar de novo sobre os campos verdejantes." "Mas não agora", disse a menina, "pois lá fora está frio ainda e nevando. Fique aqui que tomarei conta de você." Trouxe-lhe um pouco de água numa folha. Depois de beber, a andorinha contou como, machucando a asa no espinho, não pudera voar tão rápida quanto as outras, que emigravam para os países quentes, e caíra em meio do caminho.
mas não podia lembrar-se do que aconteceu depois, nem como viera parar ali. A andorinha passou todo o inverno no subterrâneo, alimentada pela pequena polegar, que ficou muito sua amiga, mas nem a toupeira nem o rato do campo deviam saber, já que não toleravam as andorinhas. Logo que voltou a primavera e o sol começou a aquecer o mundo, a andorinha disse adeus à pequena polegar, a qual, abrindo o buraco que a toupeira tinha feito, deu liberdade ao pássaro. O dia estava radiante e a andorinha perguntou à menina se queria subir às suas costas e voar até a floresta verde, mas Polegar lembrou-se que seria uma grande falta de educação deixar o rato do campo sem lhe dizer uma palavra de despedida. Não posso, respondeu ela. Então até logo. Adeus, menina bela e boa, disse a andorinha levantando o voo. Polegar ficou a olhar para o pássaro com os olhos a encherem-se de lágrimas, pois já o estimava muito. Prr, prr, cantava a andorinha a voar sobre os campos, enquanto Polegar se fazia muito triste por não ter licença de sair da casa. O milho que fora semeado sobre a toca do rato crescera, e para a pobre criatura, tão pequenina, correspondia a uma floresta colossal. Sabe que vai casar-se, pequena Polegar? Disse-lhe o rato do campo. Meu vizinho pediu você em casamento. Veja só que sorte para uma pobre menina. Agora é preciso começar o enxoval, pois como mulher de toupeira você não pode andar mal vestida. Polegar viu-se então obrigada a fazer o enxoval, com o auxílio de 4 aranhas tecedeiras alugadas pelo rato. A toupeira vinha vê-la todos os dias, sempre dizendo que logo que o sol esfriasse e a terra se cobrisse de neve, seria celebrado o casamento. Mas a menina não estava contente, pois não podia suportar aquela toupeira tão maçadora. Todas as manhãs, ao nascer do sol, e todas as tardes, ao pôr do sol, saía dar uma volta. Quando o vento balouçava os pés de milho e o céu se mostrava todo azul, sentia uma vontade louca de fugir dali para rever a sua querida andorinha. Mas talvez a andorinha nunca mais voltasse, visto que voara na direção da linda floresta verdejante. Quando chegou o outono, o enxoval já estava quase pronto. Daqui a 4 semanas é o dia do casamento, disse o rato do campo. Polegar chorou, dizendo que não queria viver com aquela toupeira tão maçadora. Não seja atrevida, gritou o rato, e se não souber comportar-se, leva uma dentada. A toupeira é muito distinta, nem a rainha tem um capote de pele tão bonito. Sua casa está sempre cheia. Você deve agradecer a Deus por ter arranjado um casamento assim. Ficou resolvido que o casamento se realizaria de qualquer modo. A toupeira veio buscar a pequena Polegar para levá-la para debaixo da terra. Nunca mais a menina poderia rever a luz do sol, pois a toupeira não tolerava o sol. A pobrezinha ficou muito triste ao ter de dizer adeus ao sol, a esse sol tão lindo que via da porta da casa do rato. Adeus, lindo sol! Exclamou, levantando os bracinhos para o céu, que agora, depois da colheita do milho, aparecia em todo o seu esplendor. Adeus, adeus! Exclamou, abraçando uma florzinha vermelha ali perto. Diga adeus à andorinha se a vir, sim? Pediu ela à flor. Prr, prr, fez alguém sobre sua cabeça. Olhando para cima, Polegar viu a andorinha que passava naquele momento. Ao revê-la, o pássaro ficou muito contente e pousou. Polegar contou-lhe o quanto a entristecia ser obrigada a casar-se com uma toupeira tão feia e morar para sempre debaixo da terra, sem nunca mais poder ver o sol. E enquanto falava, as lágrimas lhe rolavam pelas faces. O inverno vem chegando, disse a andorinha. Vou-me embora para outras terras mais quentes. Quer ir comigo? Carregarei você em minhas costas. Voaremos para bem longe da toupeira, sobre as montanhas azuis, até chegarmos a um país onde o sol é mais brilhante,
a primavera é eterna e onde crescem as mais belas flores. Não tenha medo, minha pequenina polegar, a quem devo a vida. Que bom, irei sim, exclamou a menina, subindo as costas da andorinha e amarrando sua faixa a uma das penas para não cair. A andorinha voou sobre mares e montanhas enormes. Polegar teria morrido de frio naquelas alturas, se não tivesse entrado debaixo das penas do pássaro, ficando somente com a cabeça de fora para admirar a paisagem. Por fim chegaram aos países quentes, onde o sol brilhava com mais luz, fazendo o céu parecer muito mais alto, visto da terra. Uvas, laranjas e 1000 outras frutas cresciam por toda parte. Havia um agradável perfume de flores, e nas estradas crianças alegres brincavam com borboletas coloridas. Mas a andorinha não parou, continuou a voar. A paisagem tornava-se cada vez mais bela, e foi assim até chegarem a um palácio antigo, todo de mármore, erguido às margens de um lago azul rodeado de lindas árvores. Numa das suas colunas de mármore, recoberta de era, é que morava o pássaro. Estamos em casa, disse a andorinha. Infelizmente minha casa é pequena para nós duas. Procure um cálice de flor que sirva, que nele deixarei você. Oh, como isto é lindo! Exclamou a menina batendo palmas. Uma coluna de mármore branco jazia no chão, quebrada em 3 pedaços, por entre os quais cresciam as mais variadas flores. A andorinha desceu com o polegar e colocou-a no cálice de uma delas. Assim que a menina pulou para a flor, imediatamente percebeu uma pequenina criatura muito branca, transparente como um vidro, sentadinha no fundo do cálice. Na cabeça tinha uma minúscula coroa de ouro e nos ombros 2 asas. Era o espírito da flor, pois cada flor tem a sua almazinha, mas aquele parecia o rei de todos. Oh, como é bonitinho! Sussurrou o polegar para a andorinha que pousara ao lado. O pequenino rei assustou-se ao ver a andorinha, a qual perto dele dava ideia de um gigante, mas a pequenina polegar o encantou com a sua beleza. Tirou então a coroa da cabeça e colocou-a na de polegar, perguntando-lhe se queria casar-se com ele e tornar-se a rainha das flores. Oh, aquilo já não era o mesmo que se casar com o filho da sapa ou com a toupeira, e portanto ela mais que depressa respondeu que sim. Nem bem deu tal resposta, e de cada flor saiu uma mocinha, um rapazinho, tão graciosos que dava gosto vê-los. Cada qual vinha com um presente para polegar, o mais apreciado de todos sendo um par de asas iguais às que usavam. Foram essas asas colocadas nos ombros da menina para que pudesse voar de flor em flor. A notícia daquele casamento causou grande alegria, e a andorinha, que ficara só em seu canto, foi chamada para cantar a marcha nupcial, o que ela fez o melhor que pôde, apesar de sentir-se triste. Gostava muito da pequenina polegar e não queria deixá-la nunca. Você não se chamará mais polegar, disse o espírito das flores, pois que esse nome não está de acordo com a sua beleza. De agora em diante seu nome será Maia. Adeus, adeus, cantou a andorinha quando chegou o dia de voltar para a Dinamarca. Adeus, querida Maia. Nunca me esquecerei da menina de coração de ouro que me salvou a vida na toca da toupeira. E partiu mais veloz do que nunca, com um apertinho na garganta. Para ler essa história, acesse www.poeteiro.com.